o Maurinho e o Milord. Só tem um pequeno detalhe. Vocês não vão dar agora o resultado. Pode descansar, Milord. Pode descansar, Maurinho. Porque era para ser depois. Só que não estava sabendo, mas acontece. É porque para onde a gente vive não está mais tanto tempo. Mas graças a Deus, o Dinos, ele pensa em todo mundo. E teremos a disputa do terceiro lugar. Um versus um. Apenas uma entrada para cada b-boy. Ok?